Se Agustino da Silva atentar, o governo será o decide. autoriza movimentos a aero, terrestre, no marítima, também coronavírus se infatin ameaça sobre a maneira vida e mundo, inclui Timor Leste. Hoje da ne Agustino o governo se teto horidiak antes ato decidir o que filafali ponto entrada Sira. Em princípio, está a reba dinâmica moras pandemi ini, pandemi COVID-19 ini, kita Be... tetu di dia ke depoi saya, atau fase normalnya saya bawa saya, depende situ rai lara ida dan ini ya. hare moras ida ini ya, amian sadu ya, amian sa, Populasi Israel yang mulut tua, inklusi Timor Leste. Eh? E depois, e a Itania vem nas nações vizinhas, né? que nós temos a dinâmica que mora na China, lá ou é lá, é. ou a percentagem que sai, então está é tudo. É. Ministro Zé Agostinho informa, mas que Timor-Leste é recuperou o surto do Covid-19, mas que a entrada na Saunian continua e a risco da transmissão, mas o governo precisa ter tudo dia antes de fazer decisão. De Agostinho governo se dá o que a previsão de normalizar a movimentação, também sobre Covid-19, na transmissão local, mas não é né, importado, lixo, se ponto entrada. Gasparinha de Souza, Aniceto Leite, ZMN